Reunião realizada pelo Manancial de Luz em 5 de julho de 2021, entre Sananda, Mara Furtado e Celina. O sistema Gesara. O sistema Gesara está sendo reintegrado junto à fonte Miká, e nós iremos conduzi-las para esta missão de acordo com este projeto dimensional, trazido em leis universais, formatadas em atas e critérios mantidos em sigilo, e só abriremos na hora essencial, no tempo atemporal, sob a outorga direta de meu Pai, fonte criadora de tudo que é essencial. Iremos mantê-las em sigilo. Tudo que foi transcrito no passado sobre este projeto foi alterado, porque meus filhos inviabilizaram um projeto divino, sagrado, portador das luzes universais. Contudo, iniciaremos nessa live, abrindo as fontes primevas, primordiais, direto da fonte central de Nebadon, e serão emanadas luzes portadoras das bênçãos e consagrações, através do grande sol central dos senhores solares Alfa e Ômega. Serão verdadeiros elixires de bênçãos e consagrações celestiais. A caravana de luz estará reintegrada nesta ação, juntamente com Miguel Arcanjo e seus exércitos, Alfa e Ômega, membros atuantes da Central de Miká, as Mães Divinas, Universais, minha Mãe Maria, Miandra, Robilinha, Isis, Sofia, Kuan Yin, Mestra Miká. Teremos a grande Fraternidade Branca Universal nesta caravana de luz, com anjos, serafins, elohins, querubins, toda a hierarquia angélica e membros de vários conselhos estelares de várias galáxias. Reunião entre Mestre Sananda, Mara Furtado e Celina para o convite da live do dia 7 de julho de 2021, às 19 horas, a ser transmitida no canal do Manancial de Luz e no canal Quântico Desperte, de Paula Cabral. Aguardamos vocês. Muito obrigado. Amores, sejam muito bem-vindos, e eu vim te contar uma novidade aqui da Quântico Desperte. Vamos lançar em breve o Tinder Quântico, isso mesmo, algo que nunca ninguém fez. Seremos pioneiros. Para quê? Para te ajudar a se conectar com a tua chama gêmea, alma gêmea, ou seja, vai ser um aplicativo de encontros de pessoas que estão nessa pegada de quinta dimensão até a 12ª. Fica atento, mas para isso que já começou a ser construído,
pelo cofundador da Quantic Expert, pelo Gabriel Duarte, que é programador, a gente precisa da tua ajuda. Por isso eu vou colocar aqui para você no Apoie-se, onde você pode apoiar a gente com 5, 10, 15 reais, quanto você puder, para ajudar a gente na hospedagem desse aplicativo, na mão de obra, enfim, isso tem um custo de R$2.000 em média por mês. Então eu peço tua ajuda para a gente conseguir colocar isso no ar o mais breve possível e funcionar em todos os celulares, tanto Android quanto Apple, tá? Isso vai levar um tempinho aí para ir ao ar, porque a gente precisa deixar ele mais perfeito possível, mas eu conto com a tua colaboração. Além disso, você colaborando com a gente no Apoie-se, você tem acesso cada vez mais aos cursos gratuitos da Quantic Expert, que a gente vai cada vez ter mais também, e descontos especiais em todos os eventos pagos e nos cursos que são pagos também. Tá bom? Então eu conto contigo. Se inscreve aqui no Apoie-se. Um beijo no seu coração. Até lá!